O Tribunal Superior do Trabalho, nesse início de ano, vai discutir as alterações no custeio dos planos de saúde, questão das empresas e seus empregados. O que quer dizer isso? Muitas empresas concedem aos seus trabalhadores o plano de saúde, ela mesmo arca com esses custos do plano de saúde e ele pode fazer a utilização. Mas muitas vezes há necessidade de alteração desses contratos de plano de saúde se trabalhar com uma outra operadora. A questão em pauta trata de uma situação em que havia um plano de saúde e agora há ainda um plano de saúde ao empregado, aquele trabalhador, mas com um sistema de coparticipação. O que é essa coparticipação? Em que pese o empregador continuar pagando pelo plano de saúde, algumas atividades, como internação e alguns exames, eles devem ser pagos parcialmente pelo beneficiário. No caso, o empregado que está sendo beneficiado pelo plano de saúde. A discussão é se a empresa poderia fazer uma alteração no sentido de que aquela coparticipação que não era necessária no regime ou na operadora anterior passa agora a ser exigida. Portanto, o tema vai nesse sentido. No Tribunal Regional do Trabalho da 2ª Região aqui em São Paulo, a decisão é que se a empresa não tinha opção, ela tinha a necessidade de alterar a operadora pelo vencimento do contrato, por questões licitatórias, coisas desse tipo, ela não pode ser culpada, não vai arcar com esse custo. Porém, isso ainda vai ser analisado agora no Tribunal Superior do Trabalho e vai verificar se realmente isso é um prejuízo ao trabalhador que deve ser ressarcido ou arcado pelo empregador, ou se realmente era uma questão que fugia do controle das partes. Nós vamos acompanhar esse julgamento. É importante manter todos os empresários bem esclarecidos sobre essas questões e benefícios concedidos aos seus empregados, para que tenha segurança jurídica, tanto ao lado do empregador, como também para o seu empregado. Saber o que é devido, saber como poder trabalhar conjuntamente. É dessa forma que o SIMP quer orientar, gerando segurança jurídica e mantendo a microempresa, a empresa de pequeno porte, regular e formal.